parceiro? Como é que tá? Ah, deu muito mais, mano. Vamos nessa. Vamos fazer força agora, cara. Como é que tá? Vamos nessa. Eu vim justamente pra ficar focado no treino. Descanso, treino. Primeira vez que eu fico longe da minha família. Saudade pro caramba. Então, eu vou ficar 6 semanas. Eu tô há quase 3 semanas, né? Falta mais 4 semanas até a luta. Então, vou ficar aqui o tempo todo. Quase mais 6 semanas. Então, é isso. Eu moro em Orlando, mas eu tive a oportunidade de vir aqui pro Rio de Janeiro fazer esse camp. Então, tô fazendo 3 treinos por dia. E tô muito bem para essa luta. Dedé me deu muito suporte, entendeu? Para treinar aqui no CT. José Aldo também, para me deu suporte para eu conseguir ir com ele para treinar na Marinha. Quase nocaute o cara. Eu falo, cara, se ele nocauteasse, você estava surpreso, né? É, surpreso, porque o Ed era um moleque que eu achei que ia nocautear. E a mão dura pra caraca. Falei, caralho, o Ed vai nocautear. Ô, Prima, tudo bom, irmão? Foi fogo, irmão. Eu sempre gostei de treinar boxe. Eu treino boxe há muito tempo. Além de eu amar o boxe, significa a oportunidade de praticar e lutar uma arte que eu não fiz antes, né? A oportunidade de entrar no ringue e lutar boxe, pra mim é muito bom, entendeu? É um desafio novo. O boxe, o principal desafio é a movimentação, você conseguir cadenciar a luta também, é muito importante. Mas eu acredito que eu tô bem focado, eu tô fazendo um camp muito bom. E eu vou chegar pronto para essa luta. Nós observamos que ele tem bons fundamentos na modalidade e tem uma coisa muito importante para um lutador. Ele tem um psicológico muito forte. Ele é muito confiante. O que é importante é que a união faz a força, né? É a toa que o Dedé é da nova união, né? Então é por isso que a união faz a força, né? E a Marinha está dando um grande suporte, porque a gente tem que entender o seguinte, que uma andorinha só não faz verão. Então, a gente com 4 andorinhas como técnico aí, com certeza a gente vai ter um grande resultado, não só pro Aldo, como pro Jacaré também, e pro Brasil, né? Pra mim é muito legal ter a oportunidade de aprender, entendeu? Eu percebo que muitos ali veem a gente como ídolos, mas estamos ali para aprender. Então, a gente é super normal, entendeu? E super humilde também para falar, pô, me ensina aquele movimento, como é que se faz isso, como é que se faz aquilo, entendeu? Vamos, trabalha. Isso. O Jacaré é um cara muito aguerrido e o Vitor no boxe é um cara muito técnico e explosivo. Eu vejo o Vitor começar muito forte tentando um nocaute e vejo o Jacaré aguentar a pressão e chegar no final vencer a luta por nocaute. O Vitor Belfort, os cuidados que eu tenho que ter é principalmente com a mão esquerda dele, ele é muito perigoso. Ele tem uma direita também cruzada que assusta bastante. Mas eu tô pronto, tô preparado, tô fazendo um bom tempo de treinamento e vou surpreender. Na primeira luta com o Belfort, eu tava muito forte, focado. Sabia que ele é um adversário super perigoso, ainda mais nos primeiros minutos. Então eu entrei bem ligado na luta, consegui colocar meu jogo em prática, consegui botar ele pra baixo, cortado com a cotovelada e vencer a luta por nocaute técnico. Ah, eu acredito que para essa luta o Vitor vai vir focado, ele não vai querer perder 2 vezes para mim. Talvez ele ache que possa ser fácil a luta, mas tenho certeza que ele vai se surpreender e vai se surpreender muito. Quando eu encostar a mão nele, ele vai sentir o poder. Faltando 2 semanas para a luta, o trabalho ele é todo voltado para a obtenção do pico de performance. É onde o atleta vai alcançar o máximo das suas habilidades, especificamente contra o seu adversário. Então é um trabalho muito direcionado, que a gente visa condicionar as táticas específicas para o adversário dele. Já ganhamos ele uma vez no MMA, e agora vamos tentar vencer ele no boxe, e com certeza nós vamos vencer. Tá longe da família e me motiva, entendeu? Tem que fazer um bom trabalho, não tem como não fazer um bom trabalho. Meu objetivo no boxe é vencer todas as lutas que me colocarem na minha frente, fazer um bom evento, lutar bem, colocar meu jogo em prática e bater muito nos meus adversários. Cara, lutar esse card é muito louco, porque
Não é um card normal, né? Super hiper card. Onde você vê Roy Jones Jr., José Aldo, Belfort, entre outros grandes atletas ali no mesmo card. Faz a gente se sentir animado e, tipo assim, com mais vontade de treinar e chegar lá e fazer um bom trabalho. Porque não é todo dia que você tem um card desse pra lutar, não. E eu tô nesse card. I'm fighting Ronaldo Jacaré, it's a fellow Brazilian, one of the best MMA athletes from Brazil. We fought in UFC before, he beat me, and now we're gonna box. So I'm looking for a great fight, a great rematch. Of course, it's gonna be in a different realm, but it's a great rematch with a great athlete. So the game plan is always be able to take control, and in the boxing, it's just in the MMA, whatever it is, I'm always trying to take charge. So I'm going to look for putting my punches, my combination in it. And I'm looking for a great victory on April 1st. Get ready because I'm coming full force. All my opponents know, you know, what I bring to the table. Boxing's always been a passion of mine. You know, I brought boxing to MMA. I literally was the guy who opened the seed and understanding how important is the hands in the MMA community. And I never had a chance to box. I remember when Muhammad Ali and his lawyer, they tried to convince me to drop MMA and go living and making money in the boxing world, because MMA back then, that you cannot make money. But they don't allow me to do both. So I choose my passion. I don't regret. Literally had a great career in MMA, but now I got the chance to box and fulfill my dream. It's a great sport. It's something that keeps me in shape. It's a great competition. It's the best way to exercise in an advanced age. I consider boxing as one of the best workouts. I think MMA fighters, they should box. Boxing is part of martial arts. And my dream is to put it together. I design a glove so they can put it together. They can meet in the same ground where both athletes can have an advantage. But of course, when an MMA athlete goes boxing a professional boxer, the advantage is always going to be to the boxer. But if we can, you know, make the ground even a little bit, and I patent this glove, I'm looking to put this BMA, I call it the BMA gloves. It's the boxing martial arts, where you'll be able to see who's the best striker in both sports. That's my dream to accomplish one day, to be able to put these mega fights, and I hope soon we can make this a reality. So faith, family, it's been my backbone. You are who what you trust, what you believe. And I believe whatever you think about yourself, that's who you are. And I think the lack of faith in themselves is the lack of love, the lack of, you know, understanding the world. So the way it struck my life is God, family, and then what everything else comes after. And the reason why is because if you don't believe in a higher purpose, you know, thinking about every time I do x-ray, you go into the tub, and it make me realize one day we all gonna be in the tub. We all gonna be, you know, down the earth, you know, somewhere, and you're gonna be like a moon. So make me realize that life is much more than just achieve things and doing things. And I believe a legacy is something that you can live on even if you're not here. But I think the best legacy you can live is the one that you can do for God. You know, thinking about what God wants from you. So faith for me is a very action. Bible says that we're gonna reap everything that we did in the body. So that's what I love to do.